Vamos à pauta de hoje? O papel do jovem na política e a eleição de 2022. Para conversar com a gente sobre esses e outros temas, a gente recebe nos nossos estúdios, mais uma vez, dois jovens vereadores, Carmelo Neto, de Fortaleza, e Nicolas Ferreira, de Minas Gerais, de Belo Horizonte. Muito boa tarde, sejam muito bem-vindos mais uma vez, agora juntos, né? Vocês já estiveram aqui, mas hoje vão dividir a bancada. É isso aí. Bom dia a todos, bom dia Amanda, bom dia Silvio, bom dia Rodrigo. E parabéns a todos os professores, especialmente a minha irmã, que é professora, e a nossa heroína de Minas Gerais, Ellen de Abreu. Ao longo de muitas décadas na nossa história, os jovens, né, os movimentos estudantis, eles tomavam as ruas, eles levavam muita gente em manifestações. E nessa semana, por exemplo, a esquerda, os partidos de esquerda, comunicaram que não tem condições de fazer uma manifestação contra o governo Bolsonaro, simplesmente porque não tem gente. Talvez até porque muitos estejam ali em parafuso com essa briga entre Lula, Dilma, Ciro e por aí vai, né? Por que a esquerda não consegue mais levar gente para a rua, especialmente os jovens, né? Lembra-se da UNE, da União Juventude Socialista, e é claro também ali tinha muito dinheiro do governo, né? Então, na briga entre Lula, Dilma e Ciro e etc., eu torço pela briga, né? Mas, com relação aos jovens, eu vejo o seguinte, antigamente, primeiro, tinha muita grana envolvida nisso, Silvio. Então, assim, o pessoal realmente injetava muita grana, o seu dinheiro já foi muito para a UNE, né? Para líder do movimento estudantil, líder de um movimento só. E hoje, né, a teta realmente está secando, porque, de fato, o governo agora não está injetando esse dinheiro em pessoas, de fato, que não fazem absolutamente nada. Estudantes que não estudam e trabalhadores que não trabalham, que é o caso aí do Partido dos Trabalhadores e os seus tentáculos. Eu vejo que o jovem, ele é uma pessoa, como a Bíblia diz, né, ele fala, olha, jovem, eu vos escolhi porque sois fortes. O jovem, ele é forte, mas ele precisa de um propósito. E você pode enganar o jovem por um tempo, mas você não engana ele para sempre. Então, assim, quando eu, por exemplo, entrei na faculdade, até mesmo na escola, eu vi muita gente sendo cooptada pelo discurso da esquerda, porque é muito bom, é muito bonito em primeiro momento. Contudo, quando a realidade bate, ela é inegável aos seus olhos. Sabe, a pessoa vai ver a árvore pelos frutos, ela vai chegar numa manifestação de direita e vai ver lá os robôs, né, do Bolsonaro, vai ver lá as incríveis, maldosas tias do Zap, né, com as suas crianças, vai ver ali o pai e uma mãe, pessoas com bandeira do Brasil, e vão olhar do outro lado para a esquerda, né, pessoas quebrando patrimônio público, coquetel Molotov, tendo ali, né, brigas com a polícia, e ele vai falar, opa, pera lá, né, eu tô de fato aqui lutando pelo quê? Então eu acho que uma hora a realidade bate na porta do jovem, né, o Nelson Rodrigues fala, jovens, envelheçam. Porque, de fato, o jovem ele tem uma força, mas muitas vezes ele pode ser facilmente cooptado. Então, se a esquerda não está tendo força, é porque eu acredito que mais jovens estão vendo a verdade e isso tem impactado a nossa geração, graças a Deus. Eu vejo que eles tentam colocar rótulos, né? Hoje, infelizmente, a complexidade humana ela se esvairiu, ou seja, ou a pessoa ela é um genocida ou ela é um comunista, etc. e tal. Eu vejo que o exemplo, né, empírico que eu tenho é que se eu chego, né, numa roda de pessoas, né, que são de esquerda, eu sou altamente, né, reprovado ali, é uma hostilidade muito grande. O contrário já não acontece, inclusive de pessoas, né, que passam em manifestações de direita, que são de esquerda, geralmente ali não acontece como se fosse numa manifestação de esquerda, né? Alguém ali com uma camisa ali do Bolsonaro em meio a uma manifestação de esquerda, com certeza eu temo pela vida dessa pessoa. Então são rótulos que eles tentam colocar. E tolerar significa tolerar o intolerável. Porque se você tolerar o tolerável, isso não é tolerância. E quando nós olhamos para aquilo que eles querem nos taxar, por exemplo, né, os ataques que eu recebo, já fui chamado de tudo quanto é coisa que você imaginar, mas eu sei bem a minha identidade, eu sei bem os frutos que eu tenho dado. Então é só você ver a árvore pelos frutos, né? Pega um jovem hoje da minha idade, né? Você quer ser como vários aí, né, que estão na universidade, que passam aí 5, 6, 7 anos na faculdade somente em DCEs, né, fumando maconha, né, um bando de maconheiro que não tem nada para fazer ali na vida, e toma bomba para poder tomar ali o poder do DCE e fica ali eternamente ali num looping, né, eterno entre beber, cheirar, fumar e depois ir para a escola e não estudar, tomar bomba e assim em diante, conseguir um carguinho aí em algum lugar, ou alguém, né, que está construindo algo. Então eu tenho uma identidade e não vai ser a pressão do coletivo que vai mudar o que eu sou. Acaba que, resumindo, a esquerda é chata, galera.
A esquerda é chata, assim, você chega num lugar, você não pode falar nada, sabe? Você não pode fazer uma piada. E aí você não pode, porque senão você é machista, homofóbico, transfóbico, etc e tal. Politicamente correto, né? É, e aí o que acontece? O jovem, né, chega pra jogar bola, chega no estádio, hoje tudo tem uma patrulha ideológica muito grande. E absurdo, resumindo, a esquerda ela é chata, sabe? Vocês, tudo tem que ter uma imposição. Então, 007, já não vai ser mais homem, vai ser uma mulher negra e lésbica. Aí você chega a Barbie já não é mais Barbie, eu não sei qual o nome mais a Barbie vai ter, né? Porque é um sereio, é uma sereia, bicho. Aí você chega na escola, o pai quer falar que a criança pode ser o que ela quiser, ela pode ser até uma moeba se ela quiser. Ou seja, a esquerda ela é chata, ponto. É por isso que ela não tá ganhando as ruas. Fica lá, a situação de Belo Horizonte, ela, por um outro lado, ela é crítica. É, infelizmente, BH foi deixar as traças. Né? O prefeito Alexandre Calil, infelizmente, não teve planejamento, nem nenhum tipo de previsão, né, de retorno para Belo Horizonte. Ficou naquele liga e desliga a cidade. Infelizmente, entramos em uma recessão muito grande. Com relação à vacinação, Belo Horizonte é uma das cidades que mais, né, teve um desperdício, né, de vacinas, infelizmente, e está muito atrasado, né, também a vacinação em condicionamento com outros estados. E com relação, né, ao passaporte de vacinação, os vereadores, né, as vereadoras, na verdade, de esquerda do PSOL, estão tentando implementar isso em Belo Horizonte. Né? Infelizmente, a gente vê que a nossa liberdade hoje ela não é plena. Na verdade, é aquilo que o Estado te concede. Então, se o Estado te concede, você pode. Se não, você não pode. Ou seja, é mais uma tentativa de retirar a nossa liberdade. Eu vejo que muitas pessoas querem voltar à normalidade, inclusive aqueles que estão questionando, né, algumas medidas irracionais, são taxados aí como negacionistas, né, genocidas, contudo, eu continuo, né, questionando, né, se essa quantidade de pessoas já estão vacinadas, por que não, né, já abrir mão de algumas medidas, como, por exemplo, o próprio distanciamento, né, a própria máscara, já que a vacina, né, ela te dá a condição, pelo menos, disso. Né? Então eu vejo que a gente precisa lutar para que a gente realmente volte à normalidade, de fato, e não esse novo normal que eles tentam emplacar aqui no Brasil. Amanda. Primeiro, boa tarde aos dois, sejam bem-vindos. Essa pergunta também vale para os dois. Vamos começar com o Nicolas agora, só para a gente inverter a ordem. É, à medida que a pandemia fica para trás, a gente tem essa sensação de recomeço, as cidades reabrindo e outros problemas se aproximam, principalmente perda de renda, desemprego e inflação. Né? E são presidentes que são problemas que, obviamente, afligem toda a população e é uma péssima notícia para o presidente Bolsonaro às vésperas de uma eleição. Até que ponto, por mais que ele tente se descolar de inflação, desemprego, isso acaba caindo no colo dele, até porque muitas vezes ele é parte do problema, né? Pela instabilidade política, pelo risco fiscal, sobe o dólar, impacta na inflação. Até que ponto é a economia que vai ditar o rumo das eleições, a tônica das eleições no ano que vem? Acredito que a economia ela é muito importante, né? Eu me lembro de um caso que aconteceu, era nos Estados Unidos, onde houve, né, um escândalo, né, ali na sala oval ali, e mesmo assim a taxa ali desse candidato estava altíssima. E aí eles falaram, olha, né, economies, né, é simplesmente a economia, dinheiro no bolso, de fato faz com que as pessoas fiquem mais suscetíveis a votar nesse candidato. Contudo, eu acredito que o brasileiro já não está com uma amnésia tão grande, politicamente falando. Então ele vai se lembrar de quem de fato lutou para que ele pudesse trabalhar. Então, no sentido, por exemplo, do agronegócio, né, nós tivemos aí recorde de safra, de intersafra, né, de produção, e porque esse setor não parou, porque fosse considerado essencial. Então, por mais que, obviamente, isso respinga no presidente com relação à inflação, etc., mas eu vejo que quem, de fato, né, emplaca com relação, por exemplo, ao dólar, são dois aí fatores. Né? Primeiro, o próprio Banco Central dos Estados Unidos e também com relação à estabilidade do nosso país, né, política que gera o aumento do dólar. Ou seja, isso impacta diretamente na economia e quem está gerando isso eu não vejo que é o presidente. Né? Eu vejo quem tem tomado aí decisões contrárias à vontade da população e gerado uma instabilidade, principalmente jurídica, é o STF, Congresso e Senado e não o presidente. É claro que eu não estou falando aqui que ninguém cometa erros, ninguém cometa excesso, mas eu vejo que as pessoas vão se lembrar daquele que alertou para que o vírus mata, mas também o desemprego e a fome mata. E agora nós chegamos no fica em casa, economia a gente vê depois. Esse depois chegou e agora eu acho que as pessoas não irão esquecer de quem batalhou para que eles trabalhassem. Rodrigo, nos anos... Primeiro, né, boa tarde novamente. Nos anos 50 ou 60, se eu não me engano, a Alemanha, em uma das escolas, eles fizeram
uma modificação ali, né, no currículo escolar para poder, né, adequar ali certas questões pedagógicas, e ficaram ali as crianças por volta de 4 meses ali sem escola. E esse período foi um período da história que, como se fosse considerado uma geração perdida, nesse sentido, por falta, né, aí do estudo durante esse tempo. E a gente viu que por mais de um ano, né, um ano e meio aí, crianças e adolescentes sem escola, né, sem educação ali. Daqueles que, inclusive, né, lutam, né, saem às ruas por educação, na verdade, não moveram uma palha para que crianças voltassem a estudar. O que eu fico indignado, de fato, pessoas, né, que estão escutando aqui, comuns, que viram durante essa pandemia, a hipocrisia absurda, né, dessas pessoas que poderiam, né, aglomerar-se para poder fazer campanha, poderia, né, aglomerar para poder fazer uma manifestação pelo impeachment do presidente, poderia aglomerar em estádios, como está sendo feito agora, e desde o começo desse ano lá em Belo Horizonte, eu tenho lutado assim, de forma absurda, para poder mostrar o óbvio de que nas salas, né, você adaptando, né, conforme com todas as restrições, com todos os protocolos, as crianças deveriam voltar à sala de aula. Ou de maneira híbrida, sabe, o pai quer levar o filho para a escola, que leve, não quer, faz de forma remota, mas nem isso a Secretaria de Educação e principalmente o prefeito Alexandre Calil se preocupou. Então, mais uma vez, mostrou-se que abriu-se primeiro estados, abriu tudo e só agora, por último, abriu a educação. Então, fica aí bem claro qual a prioridade do governo, né, a Prefeitura de Belo Horizonte. Oh, muito obrigado, fico feliz mais uma vez pelo convite. Obrigado, Amanda, obrigado, Silvio, obrigado, Rodrigo, obrigado, Carmelo. Que Deus abençoe o nosso Brasil, a nossa juventude, que tanto sofre, e estou aqui para trabalhar, para poder fazer uma geração inconformada. Para seguir, é Nicolas Ferreira, Nicolas com K, mas é Nicolas do bem, tá? Nicolas com K, Nicolas Ferreira, não é igual esqueci, a Carol com K. Esqueci de agradecer o Nicolas aqui, meu irmão, meu parceiro. Isso, mano, tamo junto. Admiro muito o seu trabalho, tamo junto.